Pessoal, tô aqui na moto do Rick, na scooter do Rick, na X-Max, a guerreira X-Max, rumo às Cataratas do Iguaçu. A gente vai pro passeio a partir das 16 horas. Já compramos os tickets, né, pro passeio. Lembrando, por causa da pandemia, você tem que entrar no site das Cataratas para poder comprar. Não adianta ir para lá e... Quer dizer, você pode ir para lá, mas chegar na hora você não vai poder comprar. Então você vai ter que entrar no site, vai ter que comprar pelo site. Só vendas online do ticket, ok? Então se você quiser vir para cá, para Foz do Iguaçu, conhecer as Cataratas do Iguaçu, lá do brasileiro, você tem que comprar pelo site. Cartão de crédito, ok? Ou boleto. Então sugiro que você já faça antes. Dá para fazer agendado. Deixa o horário agendado, a data agendada. Você pode fazer de casa antes de vir para cá. Deixa tudo pré-agendado, tudo bonitinho, pago. O valor é de R$50 cada por adulto, né? Criança eu não vi, mas adulto é R$50. Você faz tudo isso pelo site e cartão de crédito. E super simples. A gente hoje pela manhã nós somos a Cidade do Leste, atravessamos a Ponte da Amizade. O Rick pediu para eu fazer esse rolê aqui com a X-Max dele. Já fiz o review. Gente, essa moto aqui é guerreira, muito confortável para viajar. Tem um porta-mala embaixo do banco, é muita coisa, muito volume que você coloca. E é muito surpreendente na hora de você ultrapassar a carreta, bitrem e tudo mais. Fora o conforto, né, de você não ter chuva no peito, vento na cara, vento e chuva, né, na cara, mosquito, por causa dessa bolha aqui que protege. Então o Rick, ele se molhou bem menos do que eu. Ele tá aí na frente com a Interceptor. E mesmo essa scooter aqui com seus 21 cavalos, eu fiquei surpreso porque ela vai aí a 100 km por hora, economizando aí 39 km por litro. O Rick conseguiu fazer e é uma bela autonomia, né? Eu acho que esse tanque aqui tem 13 litros, se não me engano. Ou 14. E o Rick ficou bem protegido por causa desse escudo aqui. Mas enfim, vamos agora fazer esse rolê nas Cataratas do Iguaçu. Eu tô realizando um desejo já de muitos anos de... vir pra cá de moto, de conhecer as cataratas, ainda mais de moto, né? Ter vindo pra cá de moto, vou voltar pra Salvador pilotando. Então é uma satisfação muito grande estar aí com meu irmão Rick, meu amigo. A gente curtiu lá em Cidade do Leste, quente pra caramba. Gente, Foz do Iguaçu é muito quente. Eu sou da Bahia, eu sei o que é calor, mas aqui é úmido, é quente, é muito, muito quente. E a gente deu sorte que Alá Todo-Poderoso nos concedeu um dia de sol. Pela manhã foi chuva, na madrugada foi tempestade, árvores caíram. O Rick tentou até fazer live, ontem caiu a energia do hotel. O negócio pegou, tá? Disseram até que ia ter tempestade hoje de dia. E ó, Alá Todo-Poderoso nos concedeu um dia lindo pra gente poder fazer esse rolê nas cataratas. Então quero convidar você agora a acompanhar a gente lá, nesse rolê. Vamos lá? Olha o museu de cera aí, ó. Meu filho vai ficar louco, João, ó. Dreamland. Vou ver se na volta eu paro pra mandar uma foto pra ele do Bumblebee. Beijo, filho. Papai te ama. Fala, pessoal. O Chico tá bravo comigo. Chico tá bravo comigo. Ó, mostrar pra vocês. Deixa eu virar a câmera aqui. Estamos chegando aqui. O parque tá ali, ó. Tá vendo? Aí eu falei pro Chico assim: Chico, vamos fazer um exercíciozinho. Aí eu fiz ele caminhar nesse sol aqui de 40 graus lá de baixo, estão vendo, ó, onde desce, sobe lá embaixo. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês, ó, lá daquele carro, pra lá ainda deixamos a moto. Eu falei: Chico, você vai ter uma vida saudável comigo, Chico, um mês comigo em São Paulo, Chico, você vai ficar fitness, Chico. Vamos correndo, Chico. Bota o pia aí. Chico, falta só 3 km, Chico. Ele só 3 km. Nada a roupa que eu vinha, a roupa que ele tá.
O Chico veio com uma calça retirante. Ele trouxe comida na bolsa, ele trouxe água, ele trouxe refrigerante, chocolate. Bora, Chico, corre, Chico, corre. Ele tá bravo. Ele tá bravo, Jô. Ele só fez essa caminhadinha que vocês estão vendo. Tá vendo lá embaixo, ó? Sobe, desce, sobe, desce. Não deu nem cinco. Chico tá bravo, gente. Mas vai ficar fitness. Bora, Chico, manda um salve pra galera aí, Chico. Vou tudo se lascar. Fala, pessoal. Estamos aqui no Parque Nacional das Cataratas do Iguaçu. Estamos dentro do ônibus, aguardando a partida. E vocês estão vendo que eu estou bem molhado, né? Pois é. Esse rapaz aqui, ele me fez andar 1 quilômetro para chegar aqui. Depois eu conto para vocês por quê. Depois. Chico Fitness. É. Eu não vou fazer... 1 quilômetro. Não vou fazer nenhum gesto, não, porque tem... Enfim. As crianças me assistem também, mas olha, gente. Pelo menos ele pagou a água. Aqui, ó. Pagou a água. Foi caro. Foi caro. Mas, assim, teve um bom motivo. Realmente, depois eu conto pra vocês. Tá? Quem já veio pra cá sabe por quê. Ele me fez andar 1 quilômetro. E ainda dizendo que eu tava precisando malhar. Marcão, vem pra cá, Marcão. Vem pra cá com ele, Marcão. Vem, Marcão, você mata ele. Você vai dar 2 tapas no Rick e ele voa. Não tem jiu-jitsu certo. Bom, Chico. Não. Você não se sente mais saudável agora? Não. Bom, gente, vamos lá, vamos nessa. Aqui, ó, estamos no ônibus panorâmico, sol gostoso, ainda bem, porque ontem de noite choveu tudo que tinha pra chover. Não foi? Foi, bastante. Caiu até minha live. Caiu árvore na cidade. A situação foi bem complicada. Mas hoje, pelo menos, teve sol o dia inteiro, a gente foi pra Cidade do Leste. E olha só que maravilha, a gente vai pegar sol, galera, ó. Sol. E vamos nessa. Vamos lá. A gente tinha a opção de fazer esse passeio aqui caminhando. O Chico não quis. Eu não vou falar nada porque tem criança que assiste. Mas vamos lá. Que é bom pra comer. Você é louco? É um iguaninha, né? Olha que da hora. Então, o Rick agora inventa da gente ir pelo caminho mais difícil. Não vai pisar no bicho não, hein, meu? Esse aqui é o caminho mais difícil. Olha que da hora, é um iguana. Um lagarto. Não, isso é um lagarto qualquer, cara. Olha o tamanho do lagarto. Não é um lagarto qualquer, é um lagarto, pô. Fala pra eles não me seguirem que eu estou perdido também, Chico. O Chico é moleza, meu. Esse é o caminho mais difícil. Moleza. Gente, o Rick inventou esse negócio de andar. A gente quase perde o ônibus, cara. E ele não avisou nada. Ele disse, ah, para aqui, para aqui, para aqui, para aqui. É porque o preço do estacionamento custa R$20 para moto, galera. Ele tem razão, absurdo, né? R$20 para moto e carro, não tem distinção. Ele falou, não, vamos parar num lugar aqui. A gente parou num lugar, não precisa dizer onde. Não fala, você vai... Não, não vou falar, não. Paramos num lugar e fomos a pé. Só que ele não me falou isso, olha que legal essa informação. Ele não me disse isso. Sim. Desgraçado. 200 quilômetros. E aí eu vim assim, né? Olha como é que eu tô. Então eu vim assim, ele veio todo... Chances? Normal. Normal. E aí, vim de mochila e tudo mais, ele não falou nada. Mas justificado, R$20, galera, carro ou moto. Então é um absurdo, um absurdo. R$5 a garrafinha d'água, sim. É. Então por isso que a gente veio a pé. Mas valeu, tá valendo. Sim, e a gente quase perdeu o ônibus. Então,
Chegamos faltando 10 minutos. 10 minutos, cara. Sempre assim. Olha lá, Chico. Olha, galera. Bora, bicho. Vai, bora. Corre. Corre, vai lá, vai, vai. Pode ir, filho. Vai, vai, vai. Vai, vai. Lá te acompanha. Olha lá, te acompanha, vai. Eu vou aqui de boa. Gente, que lindo, cara. O outro empolgado, emocionado. Vamos lá, vamos ver? Que legal, né? Que experiência massa, gente. Venham pra cá, venham de moto pra cá. Tá em cima do horário. Tá em cima da hora já, galera. Tô. Porque é sempre assim. Em cima do horário. Então faltam 20 minutos, 25 minutos pra fechar o parque lá no, na Garganta do Diabo. Eu não vou ficar parando, moscando, né? Quero conhecer. Então vamos lá. Olha que legal, galera. Que legal. Pessoal, dica: tragam duas garrafas de água. Não venham no último passeio, no último horário, das 16 horas, não venham. Você vai sair correndo, porque aqui fecha às 17 horas. E aí você não consegue mais entrar. Por isso que eu tô na correria aqui. Valeu. Aí, 5 horas, tá vendo? Então você vai ter que fazer tudo na correria, como eu tô fazendo agora. Aqui é o lado argentino. E eu vou ter que atrapalhar a foto da galera, dane-se. Eu sou educado. Eu sou educado, tá vendo? Vamos lá.
agora a gente se molha. Mas muito bom! Depois de um calor desgraçado, um fresco desse aqui é show de bola! Muito bom, venham pra cá! Só não venham às 16 horas! Deserve to find belief, 'cause we're on top of the world. Our lives in front of you. Pessoal, chegamos! Tá vendo? Enfrentamos chuva, frio, calor de moto. A gente veio pra cá, ó. Chegamos aqui nas Cataratas do Iguaçu, do lado brasileiro. Estamos aqui de moto. Agora vamos voltar pra Bahia. Vamos fazer tudo de volta. Mas ó, a experiência de você andar de moto é maravilhosa. Olha isso aqui, galera. A caminhada é boa, mas você chegar num lugar desse aqui é incrível. Olha isso aqui, galera. Muito bom. Agora tem que voltar correndo que já são 17 horas. Quando vocês vierem pra cá, não façam como eu. Chegar, pegar o último passeio das 16 horas. Aí é treta, vai ter que fazer tudo correndo. Mas valeu, ó, tô aqui. Galera, olha isso aqui. Esse lado aqui é o lado argentino. E aí, Henrique? Como é que foi? Não, foi top demais, né, Chico? Foi massa, baita, cara. Baita experiência, né, meu? E aí, vamos falar com o pessoal aqui. Pessoal que quiser levar capinha pra não se molhar. É, esse pessoal da Royal Enfield tem essa mania mesmo, de pegar capinha pra não molhar a barba, putz, tudo. O cara é chato, né? Gente, não, é sério, falando sério. Venham sem capa, não pensem em vir com capa, vamos me molhar, venha se molhar mesmo. O gostoso é isso, é você sentir a água, né? E uma baita experiência, né, Chico? É uma coisa lindo. Que conecta você com o lugar, né, cara? E teve uma hora que ele falou assim pra mim, pronto, acabou, para de trabalhar, guarda tudo, agora presta atenção. Vivencia. E aí eu parei, vivencia, parei e agora vou curtir. Aí parei, fiquei um tempão, a gente ficou lá assistindo, vendo só os passarinhos curtindo. Entrarem por baixo os passarinhos passando por baixo da cachoeira, assim, lá pra lindo, dentro. Cara, e lindo. Ali deve ter ninho, né, que eles fazem ninhos atrás ali, porque é seguro, é lindo, pra cara. Eles. E assim, depois de você caminhar...
Aí você sente a água, putz, é refrescante. E você conecta, né? Você conecta com o local, você começa a assimilar, fazer parte. Muito legal. Agora venham pra cá, venham, mas não venham às 16 horas. Venham antes. O problema é que antes o sol tá lascando, né? É, muito forte. Às 16 horas tá menos mal, né? Mas também às 16 você chega... Deixa eu só passar um dado pra eles aqui rapidinho. Eu tava conversando com o Gui agora há pouco, quando o Chico tava subindo. E eu falei pra ele, né, que quando eu vim pra cá em 2014. É legal você falar isso. É, 2013, 2014 o racionamento. Em São Paulo, na capital, nós estávamos lá já com 5% da nossa capacidade da... Da Cantareira, né? Que é o nosso reservatório de água de São Paulo. E aí o Guia tá falando pra mim agora, o rapaz trabalha aqui, que ali foi um dos anos que mais choveu, que teve recorde de água aqui. E a vazão daquela parte que a gente estava lá em cima era 16 milhões de litros por segundo. 16 milhões de litros por segundo. É. Hoje, naquela época. E de lá pra cá nunca mais conseguiu manter esse patamar, né? E hoje. 2 milhões. Hoje são 2 milhões só de litros que tá caindo. E porque choveu, né? Porque choveu. Uma semana pra cá tem chovido bastante. Até o pessoal que tava forçando agora há pouco, mora aqui no litoral, tava forçando porque choveu bastante uma semana pra cá. Mas pra vocês verem, né, que a água aqui é uma coisa absurda. Naquela época, em 2013, fez as contas, em 26 minutos de queda d'água aqui de cima, enchia uma Cantareira inteira nossa. Uma Cantareira inteira, em 26 minutos. 16 milhões de litros por segundo, Chico. Show de bola, é boa essa informação. Ainda bem que você falou isso, porque é uma informação importante pra gente ter noção aí de como é que tá a situação, né? Porque o Chico mostrou bem, vocês vão ver lá nos lados, diversos fios de água caindo. Porém, onde caía aqueles fios, do lado onde tem aquela vegetação, tudo caía água. Então, de 2013 para cá, o próprio Guia trabalha aqui há mais de 12 anos, ele falou que só caiu a água. Então, de 16 milhões de fios por segundo em 2013, hoje está em 2 milhões nessa mesma época, tá? Nessa mesma época, ele falou que é a primeira quinzena de outubro. Isso aí. Passeio massa. Gente, é uma coisa que eu esqueci de falar. O custo é de R$50 por pessoa, por adulto. Acho que eu falei no início, né? Eu acho que eu falei. Falei. Então, tô repetindo aqui, R$50 o adulto, né, por pessoa. Compra online, né? Tem que comprar online. Mas quem é da região que mora aqui na cidade, nas imediações, paga metade. É quem mora aqui, com o problema de endereço. E aí, mesmo que vocês estejam em outro lugar, façam já o agendamento. Vocês podem fazer pelo site, o agendamento, comprar o ticket. Sem grilo, é prático, é rápido, você recebe por e-mail. Enfim, e também, além de receber por e-mail, você recebe no próprio login lá do site das cataratas. Muito bom, passeio vale a pena, vale cada centavo, hein, Henrique? Sim, com certeza. Isso aqui é... O bom é chegar cedo aqui, ficar um tempão aqui, umas 2 horas cara, aqui. É, cara, porque a gente... Mas também a gente fez muita coisa hoje, né? O dia foi tá proveitoso. Louco. Pelo gente, amor a gente de foi Deus. Na Cidade Leste, o Henrique comprou a Cidade Leste toda. Comprou shampoo, chapinha de cabelo, pinça pra fazer sobrancelha, comprou cueca, comprou roupa, comprou perfume. PlayStation 5, Xbox One. E eu virei a mula dele. Enfim. E aí a gente conseguiu fazer tudo isso em um dia, cara. E viemos pra cá ainda, andamos pra caramba, almoçamos cegado, sem caramba, sem pressa. Pegamos o último passeio das 16 horas. É corrido, mas dá, tá? Dá pra fazer tudo. A corrida eu fiquei mais agoniado, que ele já conhece, eu fiquei mais agoniado e tal. Mas ele, não, calma, pô. E eu, não. Mas deu tudo certo. Deu pra fazer o percurso e inteiro, é legal, né? Que um ficou perturbando, ele fica mais me perturbando, né? É como é Bud Spencer e o... Terence Hill. eu sou o que fica amuado. E ele o Chico fica bravo com tudo, gente. Ele fica bravo. Tira. O cara não pode correr 1 quilômetro, ele fica nervoso comigo. Gente, um beijo pra vocês. Obrigado pela audiência. Obrigado por ter assistido. Deixa o joinha se você gostou. O passeio foi massa. Venham pra cá, venham de moto. O passeio é bom, a pista é boa, o lugar é bom, tudo é bom. Venham pra cá. Valeu? Beijo. Aí, manda beijo aqui. Beijo! We'll be right back.
'cause we